Basílica Histórica de Aparecida, capital Mariana da Fé. Amados peregrinos e devotos, são exatamente nesta tarde, 3 horas da tarde, o Brasil reza pedindo bênçãos ao Senhor e se consagra com amor à Mãe Aparecida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Temos esta grande certeza: a Mãe nos reúne em sua casa e somos verdadeiramente acolhidos neste amor maternal. Quero desejar a todos os devotos uma agradável tarde e a você que nos acompanha através da Rede Aparecida de Comunicação e também a partir de nossas mídias sociais, portal A12.com, aplicativo Aparecida e canal do YouTube. Temos esta certeza que, unidos a Cristo, com Maria, temos um momento especial de oração nesta tarde. Hora e tempo da graça de Deus para todos nós. No encontro com Jesus Eucarístico, queremos deixar com que o Senhor fale de perto ao nosso coração. Queremos nos alimentar da sua força e ter a alegria que nasce da fé e da vida em comunhão e fraternidade. Quem se encontra com Jesus, certamente encontra-se com Maria, sua mãe, nossa mãe. Mulher eucarística que continua todos os dias a oferecer o seu divino filho a cada coração humano. Com Maria, quem faremos nossa consagração de amor, aproximemo-nos neste instante da fonte eterna de amor, de libertação e de salvação, pois ela leva toda a comunidade a Jesus. Cantemos para a exposição do Santíssimo Sacramento. Espírito Santo. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite neste sacramento da Eucaristia, cheio de misericórdia e de amor, esperando, chamando e acolhendo agora a nossa visita e depois a de todos os que virão também visitar-vos. Nós cremos que estais realmente presente no sacramento do altar. Nós vos adoramos e vos damos graças por todos os talentos e dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa e nossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença sempre continuada em nosso meio pela Santa Eucaristia. Por isso, desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita de amor, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença real neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença
e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também, neste momento, ó Jesus, vos pedir perdão por não reconhecermos, nem amarmos e nem respeitarmos a vossa presença no coração e na vida de cada irmão, de cada irmã, principalmente aqueles ou aquelas vítimas das injustiças, da violência, do abuso das autoridades e mais especialmente ainda dos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, nesta tarde, depositar em vosso coração amoroso e misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos, nossos propósitos e vida, para que sejamos o vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor, por isso ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística, seja lá em nossa comunidade ou em qualquer outra em que estivermos, possamos então comungar também vossas atitudes de amor, misericórdia, bondade e respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre amor e confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, em meio à violência, na certeza de que vós estáis presente bem juntinho de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. E que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vós e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã e cada vez mais comprometidos, portanto, com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos confiantemente nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. Temos agora, neste breve momento de silêncio interior, esta grande oportunidade de rezarmos por estas intenções depositadas diante de Jesus e também de colocarmos as nossas intenções. Rezemos pelo fim da violência, pela paz em nossas famílias. Rezemos agradecendo este dia, este ano civil que iniciamos em nossa igreja e por este ano também que inicia-se, que seja de paz e amor. E você é convidado também, amado peregrino e devoto, a enviar as suas intenções através do 0300-210-1210. Jesus está entre nós, momento da bênção do Santíssimo Sacramento. Em Jesus vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. Nossos olhos veem o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens unidos em Cristo. E é a grande bênção que transborda de sua bondade e de seu amor a cada um de nós. Com esperança e fé, cantemos. Altar, pois antes.
do céu lhes destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e de vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde. Que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender. Esteja em nossos corações para nos conservar. Que Ele seja o nosso guia para nos conduzir. Que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós, derrame a sua bênção. Ele que vive com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nosso louvor, nossa saudação a Jesus. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva nosso Senhor! Viva! Jesus retorna ao tabernáculo, ao sacrário, e temos esta grande certeza de que neste ano e durante o decorrer de nossa vida, Ele nos ama e cuida de nós. Cantemos. Jesus, nosso irmão, Jesus Redentor, nós te adoramos na Eucaristia. Jesus de Maria, Jesus Rei de Amor, nós te adoramos na Eucaristia. Jesus de Maria, Jesus Rei de Amor. É com a graça de Deus que nós nos reunimos para acolher a mensagem missionária catequética mariana com o Padre Cleiton. Quem puder sentar-se e ainda não se sentou, pode fazê-lo. Mas todos são bem-vindos, sentados ou em pé, neste momento privilegiado do dia de hoje, aqui na Basílica Histórica, quando romeiros de tantos e tantos lugares, visitantes, aparecidenses também, quando todos nós cantamos, seja adorado e seja amado, Jesus na Eucaristia, né? Terra de Santa Cruz está aqui presente em cada um de nós. Terra de Santa Cruz é o Brasil. E o Brasil reza conosco. E precisamos rezar com o Brasil. O Brasil é a nossa pátria. Certo? Pátria quer dizer, é o lugar onde nós temos o direito, todos os direitos de cidadania, os direitos de ser pessoas dignas, os direitos de trabalhar com honestidade, de produzir, de ajudar o progresso, é o Brasil. O Brasil muitas vezes não é aquele lá de Brasília não, é esse que está aqui, no santuário e nas outras igrejas, eu digo muitas vezes, né? Então, sejam todos bem-vindos e também aqueles e aquelas que na TV Aparecida, os meios de comunicação em geral, YouTube, estão rezando conosco. E hoje, como eu faço sempre, eu quero deixar aqui um pensamento, uma lembrança catequética. E ela diz assim, preste atenção, o culto a Maria nasceu de sua união com quem? Com o papai dela, com a mamãe dela? Não. O culto a Maria, esse que nós estamos prestando,
nasceu de sua união com o mistério de Cristo. Maria, mãe do Cristo, mãe virginal daquele que é o enviado de Deus para a nossa salvação, na história bonita da salvação, que é vivida, além de ser escrita em tantos detalhes, na Bíblia Sagrada. Nós estamos então dobrando o calendário cristão da primeira fase. A primeira fase é a Natal, Advento, Natal, Epifania e Batismo de Jesus. Hoje, exatamente, no nosso calendário cristão, comemora-se a lembrança bíblica, catequética, da cena narrada pelos evangelistas, na qual Jesus vai ao encontro do seu primo João Batista e pede para ele o batismo de João Batista. João Batista estava batizando lá, segundo a Bíblia, no Rio Jordão. E aí, o que ele estava fazendo esse batismo? Convidava as pessoas a entrarem na água e ali, envolvidos na água do rio, sentirem-se pecadores que necessitavam de serem lavados. Lavados, purificados. Isso significava para ele, naquela sua, seu convite e pregação, libertar-se do pecado, libertar-se daquilo tudo que era contra a vinda do Messias prometido para os ancestrais, lá, os patriarcas, os profetas, e tanto esperado ao longo dos séculos. Tudo aquilo que obstaculava a vinda, o cumprimento da chegada desse Messias prometido, devia ser tirado da frente, devia ser lavado da nossa vida. E Jesus chegou lá também, perto de João Batista, para batizar-se. Mas como? João Batista era pecador? Sim. Ele, Jesus, não. E João falou assim: mas sou eu que devo ser batizado por você? E você vem a mim? Jesus respondeu, segundo o Evangelho, na narrativa, é um cenário catequético: vamos cumprir toda a nossa missão. E ele foi batizado na água. Só que ele era dono do batismo, certo? Ele é o autor do batismo, como é o autor, portanto, da nossa fé e o consumador da nossa fé. Então, esse é o mistério de Jesus, brevemente recapitulado aqui. É por isso que nele e rezamos, unidos a esse mistério. É por isso que nele rezamos, unidos também ao longo do ano no calendário cristão católico. E rezamos unidos aos nossos irmãos para construir um mundo limpo, um mundo honesto, uma vida santa, uma vida que salva, que liberta, que ajuda as pessoas e não que oprime as pessoas, certo? Uma ajuda, uma vida que irmana. Pois bem, aí entra então aquela palavra que eu disse, o culto a Maria. Nós estamos fazendo o culto a Maria, vem daí. Ele nasceu não por uma iniciativa qualquer, de qualquer pessoa religiosa, por mais religiosa que fosse, nem a mãe dela, a Santa Ana, a Santana. Até falar aqui, tem duas irmãs minhas aqui que são Santana, eu sou Santana, Padre Tiago não é não. Santa Ana, o altar dela está ali, ó. Então, o culto a Maria, esse culto que nós estamos fazendo aqui em louvor a Nossa Senhora, não é só porque Nossa Senhora Aparecida, é também, mas o Aparecida veio depois para nós brasileiros e não é conhecido no resto do mundo, talvez. Claro, o culto a Maria nasceu de sua união com o mistério de Cristo, que se celebrou no seu seio. Digamos assim, comparativamente falando, Nossa Senhora foi a primeira batizada sem João Batista, porque concebeu no seu seio o autor do batismo. Então é o mistério de Jesus. Durante o ano todo, meus irmãos e irmãs, a gente vai recordando os fatos
históricos aí dos evangelhos, vai recordando a vivência das comunidades cristãs desde os apóstolos na sua fé, e eles foram descobrindo que Nossa Senhora era importante. Eles no começo não tinham assim tanto, tinha assim um certo conhecimento, né, a mãe de Jesus, o Salvador, mas não estava integrada plenamente na maneira deles pensarem a pessoa de Nossa Senhora. É o que nós devemos fazer durante todas as orações públicas e também privadas que nós dirigimos à Mãe de Jesus, como estamos fazendo agora. E é o que nós fazemos, devemos fazer em nossa comunidade, compartilhando as festas, o movimento religioso, litúrgico da comunidade, onde você está. Então, quando a gente sai daqui e volta lá para casa, a gente tem que estar mais comprometido, como dizemos aí, com a justiça, a solidariedade e a paz. É assim nós estaremos integrados também com Nossa Senhora no mistério daquele Jesus que é Deus conosco, o Deus humanizado, o Deus, o divino unido ao humano. Podemos ficar de pé, continuar a nossa veneração mariana com o Padre Tiago, rezando a consagração. Nosso louvor a Nossa Senhora Aparecida, magnífica. Com Maria, a nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade, as promessas e sua misericórdia representam motivos de alegria. Senhora Aparecida, nossa querida Mãe Padroeira, louvamos, adoramos já o vosso Filho bendito presente na Santa Eucaristia. Neste momento nós nos unimos a vós naquele vosso hino de louvor e agradecimento a Deus. Também nós agradecendo todas as graças que por vossa intercessão temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor e exulta meu espírito em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva, doravante as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada, mas acolhe Israel, povo eleito, seu servidor fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez maravilhas, santo é seu nome. Amados peregrinos e devotos, acompanhamos com fé e esperança este momento da bênção da água e agradecemos a Deus Pai que fez a água ser mãe da vida. E ela é mãe da vida, também da vida espiritual que vem de Deus, o nosso batismo. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de toda e qualquer enfermidade. Vós nos prometestes uma água que jorra para a vida eterna.
e da água e do Espírito Santo nos fizeste nascer um dia para a vida divina pelo santo batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre esta água que aqui vos apresentamos e também sobre aquela água que vos é apresentada neste momento em qualquer lugar por nossos irmãos e irmãs que adoram Jesus o Salvador e veneram Maria, Mãe dele e nossa. Derramai a graça da vossa salvadora, da vossa bênção, a fim de que esta água abençoada, possuindo a força divina, possa nos afastar de todos os males e doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo a vontade do Pai Celeste e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja ainda motivo de fé, confiança para as mães grávidas, esperando o nascimento de um filhinho, uma filhinha, que bem nascidos possam elas levá-los sãos e salvos à graça do santo batismo. É o que pedimos a vós, Senhor, que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Nos consagremos à Mãe Aparecida. A mãe quer todos os filhos ao seu redor. Ter Maria por mãe é uma grande graça, e principalmente ao longo deste ano, renovemos nosso amor e nossa devoção à Senhora Aparecida. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de nossa morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Rezemos pelo nosso Brasil, ó Senhora da Conceição Aparecida. Mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. A bênção cai diretamente no seu coração, mais íntimo do seu ser, porque ela vem de Deus, da Santíssima Trindade, que é o mistério de Deus que Jesus nos ensinou a conhecer e a viver a partir do batismo. Por isso você vai levá-la para toda a sua família, bem como as minhas duas irmãs, Arlete e Lisete, vão levar para as famílias. É que dois irmãos meus celebraram dia 8 os 50 anos de casados, casaram-se no mesmo dia, 50 anos atrás, do dia em que lá no passado casou-se meu pai e minha mãe também. É uma união de família. É isso que a gente quer, que a bênção de Deus faça. Una cada vez mais
a família, porque tem muitas forças negativas contrárias a esta união. Certo? O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Maria, Mãe de Jesus, Mãe da Igreja, Nossa Mãe Espiritual, Mãe Aparecida, que alegria, a paz, a saúde, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo, desça sobre vós e convosco permaneça sempre. Amém. Vamos em paz, se o Senhor nos acompanha. Graças a Deus. E agora, bonito, nosso louvor. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva os devotos, filhos da Mãe Aparecida! Viva! Obrigado você, amado devoto, que está aqui presente na Basílica Histórica, e você que nos acompanha cotidianamente, semanalmente, através deste tempo de oração. Fique sintonizado com a programação da TV Aparecida, agora com Santa Receita. Fiquemos bem, fiquemos no amor. Cantemos. Graças vos damos, Senhor.